Oi, pandinhas, tudo bem com vocês? Oi, então, gente. Você ainda não é pandinha? Você não se inscreveu no meu canal, então você não é pandinha. Tem que te inscrever, viu, hein? Eu tô falando tudo. Tem que se inscrever no meu canal pra ser pandinha. E deixar o like, né? É pra você se inscrever no meu canal. Dancinha dos pandinhas. Os pandinhas são os melhores. São os melhores. São melhor que todo mundo, né, pandinhas? Pandinhas são lindos. Eba! Por favor, gente, deixa muito like, gente. Se inscreva no canal, gente. Senão eu vou ficar muito triste, gentinha. Por favor, se inscreva no canal, deixa muito like. Um beijo, gente. Fui.